seu hoje, sua vida. Texto de Marco Prisco por Chico Xavier. Dê valor à sua vida, não a malbaratando por motivo algum. Cada dia deve ser vivido com intensidade proveitosa, superior. Não transfira de uma para outra oportunidades a mágoa ou a queixa. Supere-as no nascedouro, a fim de preservar a sua saúde. Seus atos, sua vida. O seu não é o mais grave problema dentre os muitos que existem. Há os menores, é certo, mas também existem outros muitíssimo mais graves e intrincados do que o seu. O problema é efeito natural do processo de evolução que todas as pessoas enfrentam. Não se lamente, portanto, e nem busque compaixão. Seu comportamento emocional, sua vida. Questões de saúde, doença, são uma constante na vida de todos os seres. Desgaste orgânico, infecção, traumatismo, deficiência são resultado do aprimoramento espiritual mediante as vicissitudes orgânicas e psíquicas. Não obstante, você não é o único. Ao invés de esmorecer na dor, transforme a sua enfermidade em elan de sustentação de outros pacientes iguais ou mais doentes que você. Sua mente, sua vida. Cinja-se a um programa de serviço beneficente e verá que o seu tempo de dor diminui e o de amor aumenta. Negue-se à denota, fomentando vitórias de pequena monta, e ganharás a guerra contra o sofrimento. O que você prefere mentalmente, embora sem consciência disso, materializa-se e faz a realidade. Seus desejos, sua vida. Sua vida é bênção de Deus e benefício de ser espiritual que você é, imortal, fadado à perfeição. Se por enquanto chovem calhaus sob sua cabeça, e se multiplicam cardos ferindo-lhe os pés, ou se traz cravados no cerne do seu ser punhais de angústias, recomponha-se e produza causas novas que anularão tais efeitos e gerarão futuras alegrias. Sua sementeira? Sua vida. Arme-se de coragem, seja qual for a faixa em que você se encontre em trânsito de experiência evolutiva. Seu esforço, sua vida. Você hoje é o que faz de si mesmo, porém será amanhã o que hoje realiza de oportunidades com quem se defronta. Seu hoje, sua vida. Se você gostou desse trabalho, inscreva-se, curta e compartilhe em suas redes.